Discussão única do projeto de resolução número 16 de 2017 inclui parágrafo no artigo 1º da resolução número 673 de 2011, que dispõe sobre a concessão de cestas de Natal aos servidores públicos ativos e inativos, aposentados e pensionistas da Câmara Municipal e dá outras providências. Autoria, mesa diretora do Legislativo. Gostaria de propor ao plenário que, como esses dois projetos é referente ao mesmo assunto, a gente vai fazer a discussão junta. Os que forem contrários, que se manifestem levantando o braço. Então, aprovado, então, a discussão dos dois projetos nesse instante. Boa tarde a todos, à mesa, aos telespectadores e hoje aos servidores desta casa, porque esses dois projetos referente à concessão de cestas de Natal aos servidores públicos ativos e inativos, aposentados e pensionistas da Câmara Municipal de Jacareí e também os estagiários, né? O projeto... ele apresenta uma proposta que diz assim, artigo 1º, é da resolução número 673, de 2011, de 23 de novembro de 2011, que dispõe sobre a concessão de cesta de Natal aos servidores públicos, ativos e inativos, aposentados e pensionistas e estagiários da Câmara Municipal e da outras providências. Fica acrescido do parágrafo único com a seguinte redação. Parágrafo único. A cesta natalina a que se refere o caput desse artigo será concedida por meio de cartão eletrônico com senha pessoal, cujo valor corresponderá a 4 VRMs, quer dizer, valores de referência do município. Artigo 2º. Ficam revogados o artigo 4º da Resolução 673-2011, de 23 de novembro de 2011. A Resolução 703-2015, de 13 de agosto de 2015. Artigo 3º. Essa resolução entra em vigor na data de sua publicação, Câmara Municipal, 2 de outubro de 2017. Autores, à mesa, Lucimar Ponciano, Abner de Madureira e doutora Márcia Santos. Eu nem vou discorrer como está aqui a justificativa, eu só vou ser prática, né? É concedido a todos os servidores, também da Prefeitura, de outros órgãos públicos e da Câmara Municipal, a cesta natalina. E a cesta natalina, nós estamos sugerindo, a mesa está sugerindo que seja proposta e aprovada por vocês, em vez de ser a cesta com os 32 itens que tinham, nós estamos sugerindo o cartão por conta que o servidor ele pode ir até o estabelecimento comercial e ele comprar no valor de 4 VRMs, que é o mesmo valor da cesta do ano passado, R$250. Então, o servidor vai até esse posto comercial e ele monta a sua cesta de Natal. Então, ele compra o que ele precisar para a cesta. Então, a gente deixou livre para não ter que manter os 32 itens da cesta, que poderia sair num preço mais alto que isso. Então, a gente quis não deixar o servidor sem esse direito, sem essa presença. Por isso que nós estamos sugerindo ser um cartão com mensagem de Natal no valor de R$250. E essa concessão da cesta, ela é só para os servidores ativos e aposentados e estagiários. Nós, vereadores, não temos esse direito, porque nós não temos salário, infelizmente, não temos esse direito, porque não somos reconhecidos como servidores, né? Então, é uma coisa que eu não concordo muito, mas, então, é esse projeto que está em votação, né? A concessão da cesta natalina em forma de cartão para os servidores vinculados à Câmara Municipal de Jacareí e estagiário.
Então, a cesta, nesse ano de 2017, será de R$ 250. Só lembrando que a prefeitura vai fazer a cesta dela no valor conforme a gente está vendo o edital, de R$ 110, né, e o parâmetro com outras prefeituras. Então, o nosso ainda está no valor remediado. Né, a gente sabe que o servidor até merece mais, mas por conta da economia e... Então, a gente chegou no consenso do valor da cesta de R$ 250. O projeto continua em discussão. O projeto está em discussão. Eu vou só fazer um comentário, já antecipar meu voto aqui, que sou favorável, tendo em vista que, logicamente, essa conversa deve ter abrangido aí os diversos servidores dessa casa, e não seria eu só uma expressão muito pessoal. E acho que quem já teve pai, né, ou mãe, que trabalhou em fábricas, sabe bem qual é o simbolismo da cesta, né? E eu fico preocupado que nós vamos perdendo alguns valores e vamos transformando quase tudo numa mercadoria muito pouco significativa, né? Hoje parece que o dinheiro ele acaba superando tudo. Eu entendo as dificuldades, Lucimar. Como disse, fui presidente dessa casa, sei do trabalho que às vezes dá para você fazer a montagem de um processo licitatório para você comprar os artigos. Eu sei como que é. Mas, assim, é uma pena. É uma pena porque eu sempre vejo, né? Tenho filhos, né? Agora já estão grandes. Mas, quando pequenos, a alegria deles, né? Quando é você poder chegar, Derbal, com a cesta de Natal em casa, aquela alegria de abrir a cesta em família, compartilhar. Às vezes, não é tanto o significado do produto, Lucimar, né? Às vezes, não é aquilo, mas é uma alegria, é uma forma, às vezes, de você conseguir reunir a família em torno de um símbolo, né? Que é esse momento do Natal. O Abner, acho que o pai... Seu pai trabalhou na fábrica do Papel Simão, né, Abner? Você deve lembrar das festas que tinham lá. Eram coisas, assim, memoráveis, que a gente sente falta disso. Isso acabou também nas empresas. Infelizmente, os valores vão se perdendo. Mas, Lucimar, não é uma crítica, não, tá? É só uma observação de um sentimento meu. E, às vezes, me preocupa. Acho que talvez aqui na Câmara, não. É, conhecendo aqui o número pequeno de funcionários, mas a gente sabe que em algumas situações muitas pessoas podem utilizar esse cartão para não comprar os produtos natalinos, né? E às vezes para comprar outros produtos que a gente não sabe qual vai ser a regra, se isso vai ter alguma limitação. Mas é só um comentário mesmo, não serei contra, porque entendo que você deva estar fazendo isso com o consentimento dos funcionários, né? E se é bom para eles, a gente não tem por que ser contra, tá? Mas, vereador, mas o cartão, nós não vamos esquecer, porque o cartão vai ser padronizado como cartão de Natal, porque a gente não pode perder isso. Mas é por conta dos ingredientes que vêm na cesta, né? Você sabe que nem todos são cestas natalinas, e deixar também a pessoa saber o que ela compra. Eu acho que o servidor que não pode deixar perder esse sentido de Natal, né? E às vezes é convidado para ir almoço em família, tem que levar o peru, o Cester, sei lá, e de repente ele com esse cartão, que não vem isso na cesta, não dá para a gente fazer a cesta que a gente queria, né? Mas então que daí ele possa usar para isso, né? Então, mas no cartão vai ser um cartão de Natal, vai estar a mensagem nossa da Câmara Municipal de Natal, viu? Obrigado. O projeto continua em discussão. Pode pôr para votar? Então, vamos à votação na forma nominal. O primeiro projeto... Vamos lá. Como vota vereador Abner de Madureira, favorável. Como vota vereadora Derbal Sodré? Favorável. Como vota vereador Arildo Batista? Favorável. Como vota o vereador Fernando da Ótica Original? Favorável. Como vota o vereador Juarez Araújo?
Favorável. Como vota vereador Luiz Flávio? Favorável. Como vota a vereadora doutora Márcia? Favorável. Como vota o vereador Paulinho do Esporte? Favorável. Como vota o vereador Paulinho dos Condutores? Favorável. Como vota o vereador doutor Rodrigo Salomão? Favorável. Como vota a vereadora Sônia Patas da Amizade? Favorável. Como vota o vereador Valmir do Parque Minha Lua? Favorável. Projeto de resolução número 16, 3 de outubro de 2017, inclui no parágrafo artigo 1º da resolução 673/2011, que dispõe sobre a concessão de cestas de Natal aos servidores públicos ativos e inativos, aposentados e pensionistas da Câmara Municipal e da outras providências. Autoria, vereadores Lucimar Ponciano, Abner de Madureira e doutora Márcia Santos. Mesa diretora do Legislativo, o projeto ele foi aprovado com 12 votos favoráveis. A votação do segundo projeto. Como vota o vereador Abner de Madureira, favorável. Como vota o vereador Aderbal Sodré? Favorável. Como vota o vereador Arildo Batista? Favorável. Como vota o vereador Fernando da Ótica Original? Favorável. Como vota o vereador Juarez Araújo? Favorável. Como vota o vereador Luiz Flávio? Favorável. Como vota a vereadora doutora Márcia? Favorável. Como vota o vereador Paulinho do Esporte? Favorável. Como vota o vereador Paulinho dos Condutores? Favorável. Como vota o vereador Dr. Rodrigo Salomão? Favorável. Como vota a vereadora Sônia Patas da Amizade? Favorável. Como vota o vereador Valmir do Parque Minha Lua? Favorável. Projeto de resolução número 17, 3 de outubro de 2017, inclui parágrafo no artigo 1º da resolução 674, que dispõe sobre a concessão de cestas de Natal aos integrantes do programa de estágio da Câmara Municipal de Jacareí. Autoria, vereadores Lucimar Ponciano, Abner de Madureira e doutora Márcia Santos. Mesa diretora do Legislativo, o projeto ele foi aprovado com 12 votos favoráveis. Próximo projeto. Presidente, não há mais projetos a serem apreciados na ordem do dia.